Over the mountains and the sea, your river runs with love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands, for I will always sing of when your love came down. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love. Para isso eu nasci, e para isso eu vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. E todo aquele que ouve a verdade, todo aquele que é da verdade, ouve a minha voz. Essa é a razão. Jesus nasceu no mundo para dar um testemunho da verdade. Isso tem implicações terríveis para a nossa geração, para a igreja dos nossos dias. Para isso eu nasci. Significa que existe uma verdade. Porque ele nasceu para quê? Para dar testemunho da verdade. E ele não é desse mundo. Então, Jesus não há como o mundo, ou a nossa geração, ou até mesmo a igreja, dizer que Jesus é amor e é tolerante no sentido pós-moderno, que fala de ideias e não de pessoas, porque ele nasceu, e isso implica que existe uma verdade, e ele veio ao mundo dar testemunho. Para isso eu nasci, para dar testemunho da verdade. Então existe uma verdade que não nasce nesse mundo, não nasce na mente das pessoas no mundo, ela vem de fora do mundo. Se você achar que existe uma verdade, ou que não existe uma verdade que vem de fora do mundo, Jesus não tem razão de ter nascido no mundo. O evangelho é matado na fonte. No nosso mundo ante Deus, o mundo não faz essa verdade. Então o mundo não pode alterar a verdade. Ela é a verdade. E ela veio a esse mundo de fora. Não é uma verdade para mim, uma verdade para você, uma verdade para aquele outro, uma verdade para aquela cultura, uma verdade para aquela outra cultura, uma verdade para esta igreja, uma verdade para outra igreja. Não, não. Ela é imutável e absoluta. Não é uma verdade para esta geração, para outra geração, e daqui a mais alguns anos uma outra verdade. Ele veio ao mundo dar testemunho da verdade a todas as gerações. Ela não nasceu no mundo, ela não é do mundo, ela não é mutável por esse mundo. Então, a implicação de que Jesus nasceu e que existiu é a implicação de que existe uma verdade, que ela vem de fora para o mundo, que nós não criamos a verdade, que nós recebemos a verdade, que nós não controlamos a verdade, que nós não moldamos a verdade, que nós nos submetemos à verdade. Que verdade? Que veio de fora do mundo. Cristo, que nasceu aqui para fazer isso, sabe? Há outras gerações, como eu disse, a nossa geração é a geração mais anti-Deus que existe, que isso não seria um grande problema, mas a rejeição contemporânea à ideia de verdade absoluta é a negação do evangelho na fonte. Jesus vem dar testemunho da verdade. Se não existe uma verdade absoluta, então acabou, não há mensagem. A igreja não tem uma mensagem para o mundo. Essa cultura é completamente anti-Deus e anti-evangelho no seu estado mais inicial. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me, and I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and